que ela podia fechar a boca, fazer uma boca bonitinha, né? Tadinha, né? Ai, filha, poxa vida. Que chatadinha? Que isso? Porque o dele é mais bonitinho, meu nariz é tão feinho. Ah, que isso. Legal, vamos lá. Vou fazer a visão. Posso pôr essa parte do seu filme na internet? Essa parte colorida, não aparece o seu nome. Não, não tem problema. Nasceu o filme em 77. Dei busca no YouTube por filmes da Gravimagem. Aparecer todos os anos 77. Como é que chama ele? Deixa eu ver se eu consigo virar um pouquinho só. Você consegue botar a mão aqui? E ó. Bem leve. Isso. Deu uma misturada dele. Primeiro degusta, bebe de amniótico, né? Chupa dedo. Pegou bem nela. Pegou bem. Olha o narizinho, tá vendo? Que menina bonita, mulher, ó. Olha legal da menina, que isso? É que o nariz dela não tem osso, o dela tem. Por que não tem osso? Porque eu fiz uma plástica aqui, ele é fundo, ó. Mas o seu nariz está mudado. Mas ela não vai puxar o mudado, né? Como é que ele vai puxar o nariz mudado? Então, eu queria o nariz Se ela dele. for puxar, ela vai puxar o teu nariz. Olha lá, ó. Batatinha. Menina bonita, ó. É que o nariz dela não tinha osso, por isso, mas o do neném acho que tem, que é. O dela era. Olha lá. Apertava e ia Por 10. Ótimo. Ok? Se Deus quiser, a gente vai uma criança boa. Parece